A minha junta do cabeçote. Mas o que... A nave dos Decepticons. Ratchet, não pergunte como eu vim parar aqui. Longa história. Ratchet, está ouvindo? Que droga. Silêncio. Silêncio. Starscream. Por que é que toda vez que eu tento voltar ao meu bom e velho canto, eu encontro um Autobot perdido nos corredores? Não me diga que veio rastejando de volta para o Megatron. Nem pensar. Agora saia do meu caminho. Scream, tem que me mostrar como sair desta nave. Desculpa, estou ocupado. Olha, quando precisou de ajuda? Eu me lembro muito bem. Foi uma troca. Então, a menos que tenha alguma coisa de valor para me oferecer, saia da frente. A saída. Agora! Eu posso ter dado livre acesso a Arcee quando nós nos encontramos. Mas eu não vou hesitar em acabar com você, como eu fiz com um certo Cliffjumper. Morra, Bulkhead! Isso é pelo Cliffjumper, pelo Bumblebee e por tudo. Você não me deu escolha. 24 horas antes. O que eu não daria para ter asas novamente. Assim como eu deixei o mensageiro. As coisas finalmente estão começando a melhorar. Sério, nem um pedacinho de Energon! Um laboratório. Está funcionando. Protoformes. Bulkhead para a base. Detectei um sinal forte. Vou dar uma checada. Vamos ver. Transferência de ligação binária, infusão submolecular. As fórmulas parecem bastante simples. Bom, meus pequenos pedaços de sucata, parece que nós já estamos prontos. Vamos começar a clonar. Que tal? Sem sinal de atividade. Ha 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 ha
Me dê vida! Estou bem acompanhado. Até que enfim. Energon. Em caixas e pronto para pegar. Droga. Estimados membros do meu exército, vocês estão agora acima do precipício da glória para encontrar com o destino que eu venho constantemente almejando. A liderança dinâmica dos Decepticons. Bom, eu estou muito satisfeito em saber que nós estamos do mesmo lado. Somos como um comandante. Compartilhamos suas memórias e os seus sentimentos. Até mesmo sua busca insaciável por poder. Entendo. Felizmente, o sistema de rastreamento do mensageiro continuou sincronizado com a nave do Megatron. É claro que vamos precisar de meios para alcançar. Oh, vocês podem se transformar? Mas é claro que podem. De que outra maneira vocês iriam chegar até a nave? Isso foi só um teste, o qual todos vocês passaram. Agora levantem voo e tragam a centelha do Megatron pra mim! Minha junta do cabeçote. Vamos nos espalhar. Fiquem nas sombras. Qualquer um de nós é um alvo instantâneo a bordo dessa nave. Mas se nos virem juntos, nós perderemos o elemento surpresa. Quem conseguir encontrar o Megatron primeiro, informa a posição. Starscream? Eu mal posso esperar para saborear cada detalhe da morte do Megatron. O que está acontecendo? Isso é pelo Cliff Chow, pelo Bumblebee, e por tudo. Meu código genético fornece aos meus clones um T-Cog que eu nem tenho mais, e tudo que eu ganho é a agonia deles. Não acredito. Bunkhead para a base. Estão ouvindo? Alguém me ouve? Tecnologia idiota. Será que está ligado? Farol Decepticon. Enfim. Humildes servos, a hora chegou para a retribuição final.
Optimus, ainda nem sinal do Bulkhead. Mas eu estou detectando uma frequência subterrânea curiosa. É de origem terrestre? Eu ainda não sei o que eles são, mas eu sei onde eles estão. São as coordenadas do nosso último encontro com o Megatron. É a Arachnight. E os Insecticons da Arachnight. Levante-se, meu exército, e ataque! Nós estamos em todos os aspectos testemunhando o início de uma missão para exterminar Megatron. Não penso numa razão para impedir isso, mesmo que pudéssemos. Nós podemos impedir Arachnight. Retaguarda, pegue os Autobots. Silêncio. Lorde Megatron. O quê? Sim, o que foi? Um intruso. Autobot? Starscream. Foi visto pela última vez nas proximidades do portal. Fundo do poço? Mas que surpresa. Megatron, finalmente chegou a hora de acertarmos velhas contas. É mesmo, Starscream? Tudo por conta própria? Na verdade, clones. Bem pensado, Starscream. Se estiver mesmo entre os seus subalternos. Subalternos? Nós somos como um, embora muitos. Trago uma cabeça de Starscream, um espeto. E eu vou recompensá-los com meu segundo comando. Todos vocês. Não! Está tentando nos confundir. Estou? Ele está. Aceitem minha proposta e todos vencemos. Caso contrário, irão apenas destruir uns aos outros para saquear o que sobrar. É a sua natureza, apesar de tudo. Não escutem ele! Prepare-se para morrer em minhas mãos. Nossas mãos! Sim! Somente a nossa combinação de poder de fogo pode garantir a destruição do Megatron. Preparem-se! Estão ouvindo isso? Ignorem! Atirem no 3! 1, 2... O que foi isso? O som do jogo vira. O que é que
está acontecendo lá em cima? Exterminar você foi tão gratificante nas primeiras três vezes, Starscream. Um dia bastante movimentado para assassinos. Tirar minha centelha, faça doer. Você sabe que eu estenderia essa cortesia a você. Eu não sou como você. Muito bem. Esse dia certamente marca todas as suas intenções frustradas. De um jeito ou de outro, eu vou sair desta nave! O que foi agora? Saia do meu caminho! Meu senhor, nosso núcleo de força foi comprometido. Prepare para pousar. Merecia coisa pior. Eu pensei no pior.
Mais do que você imagina. A escolha que fez a torna ainda mais forte. Pessoal, não vão acreditar no dia que eu tive hoje. Vocês também, não é? Lord Starscream, seu servo mais leal retornou. Mas eu lamento lhe informar que nossa missão coletiva falhou miseravelmente. Eu já tinha percebido. Alguma coisa a ver com uma dor latejante no meu peito. Então, sabia que eu iria tentar acabar com você. Eu sinto a sua dor. Eu sinto o mesmo. Droga, isso dói!